oportunidade depois de um brasileiro bom que eu fiz pelo Atlético Goianiense em 2021. Tive a primeira ligação do Santos e ali, de fato, eu fiquei muito contente ali, mas foi apenas uma sondagem, acabou que eu fui para o Bahia depois e novamente teve a ligação do Santos e aí o pensamento não foi outro, né, a não ser aceitar a proposta, a falar com meus agentes e vir jogar no Santos, né, que de fato é um sonho, é uma realização, onde eu quero defender essas coisas aí e brigar muito aí, muita raça, muita vontade, defender de verdade as coisas do Santos. O professor Bustos é um cara que busca bastante intensidade, né, nos treinos dele. Eu acho que vai pedir bastante isso durante os jogos. É um excelente profissional, um cara que vem para ajudar mesmo o Santos. Eu acho que a gente tá entendendo a filosofia dele. Tá encaixando ali e tem tudo pra dar certo aí. More carrots. Where's Garrett? Vegetables. Vegetables. You come from the west side. The left side. The right brain. Drives me. Pode esperar um cara com muita vontade, muita raça, um cara deixando tudo ali dentro de campo, um cara que vai buscar sempre as vitórias ali, sempre os triunfos do Santos, então pode ter certeza que é um cara com muita gana, com muita vontade de vencer. Don't fry, don't fry, don't fry.